Em Números capítulo 8, algo muito interessante acontece. Assim como aconteceu a consagração do tabernáculo, acontece também aqui a consagração dos levitas. Eu até pensei em pular este capítulo. Confesso a vocês que enquanto eu estava estudando, ele repete um pouco daquilo que nós estudamos em Levítico e em Êxodo. Mas enquanto eu orava ao Senhor, pensando sobre ele, o Senhor Deus trouxe algo ao meu coração que nos nossos dias tem acontecido ao contrário. Nós vemos em Números 8 os vocacionados sendo abraçados, mas em nossos dias nós temos visto que muitos vocacionados têm sido abandonados. Então eu convido você a assistir esse vídeo até o final, eu tenho certeza que vai edificar e muito a sua vida. Lembrando que se você não é inscrito ainda, se inscreva clicando no botão vermelho aqui embaixo. Clique no sininho para ativar todas as notificações e não esqueça de deixar o like. O seu like vai fazer com que mais pessoas sejam alcançadas por essa mensagem. Clique no botão aqui embaixo, seja membro. Isso vai fazer com que você tenha acesso a conteúdo exclusivo. E se quiser ficar mais conectado, me siga no Instagram, @diegonascimento316. Amém? Então vamos lá. Números capítulo 8, versículo 5 diz o seguinte: O Senhor disse a Moisés: Separe os levitas do meio dos israelitas e purifique-os. Arão apresentará os levitas ao Senhor como oferta ritualmente movida da parte dos israelitas. Eles serão dedicados ao trabalho do Senhor. Moisés, Arão e toda a comunidade de Israel fizeram com os levitas como o Senhor tinha ordenado a Moisés. Perceba que os levitas aqui, como nós já vimos, em Levítico, nós vemos em maior destaque o sacerdócio, né? A figura dos sacerdotes. E em Números, nós vemos em maior destaque a figura dos levitas, que nos nossos dias são semelhantes aos diáconos. Muitas igrejas hoje, muitos cristãos entendem que levita, né, é aquele que canta. Isso é uma figura errada, né? Isso é uma forma errada de se pensar. Os levitas, eles não só cantavam. Eles serviam no templo como porteiros, como faxineiros, como os diáconos servem no Novo Testamento, os levitas assim o fazem no Antigo Testamento. E o Senhor Deus ordena que eles sejam abraçados por toda a congregação. Quem deveria estar lá na consagração deles? Moisés, Arão e todo o povo. Tem faltado muito disso nos nossos dias, esse abraço da igreja para com os vocacionados. Eu vejo muitas igrejas priorizando uma série de coisas e esquecendo desse ponto fundamental. Se você é membro e está acompanhando a série sobre George Miller, você vai ver o apreço que ele tinha e o quanto ele investia em recurso humano, né, em pessoas, na obra missionária, abrindo orfanatos para cuidar dos órfãos, abrindo casas assistenciais para cuidar das pessoas mais carentes da população. E hoje muitas igrejas, infelizmente, elas investem mais na infraestrutura do que no recurso humano. Aqui nós vemos que o Senhor Deus, ele investe mais no recurso humano do que na infraestrutura. No versículo 21 diz: Os levitas se purificaram e lavaram suas roupas, e Arão os apresentou como oferta ritualmente movida perante o Senhor e fez propiciação por eles para purificá-los. A consagração dos levitas foi um ato de comunhão, um ato em que toda a congregação louvou a Deus pela vida daqueles homens que de agora em diante serviriam ao Senhor de forma exclusiva e específica. Eles o estavam honrando. Eu sou vocacionado. Posso falar uma série de coisas e tristezas e decepções que eu tive ao longo da minha carreira cristã. Por perceber, muitas vezes, essa falta de compromisso com os vocacionados. Muitas vezes eu vejo as pessoas torcendo para que alguém seja médico, para que alguém seja advogado ou engenheiro, para que alguém se destaque, né, no mundo secular em suas carreiras. Eu via a igreja apresentando muitas vezes essas pessoas e eu não há demérito nisso, né, é louvável. Mas, meus irmãos, quando nós vemos um jovem, uma jovem, um homem ou uma mulher entregando sua vida para servir ao Senhor Jesus de forma integral, nós precisamos abraçar essa vida.
Nós precisamos apoiá-la, nós precisamos incentivá-la. Quantas pessoas você conhece que se dispõem nos nossos dias a fazer isso, a entregar-se completamente ao Senhor para servi-lo e anunciar a sua palavra? Há muita escassez de pessoas assim. E aqui em Números 8, nós vemos a forma como Deus conduz, como a igreja deve abraçar homens e mulheres que se dedicam completamente a Ele para servi-lo. Deve ser um ato de comunhão. Versículo 22. Depois disso, os levitas passaram a ministrar na tenda do encontro, sobre a supervisão de Arão e dos seus filhos. Fizeram com os levitas como o Senhor tinha ordenado a Moisés. Eles fizeram isso juntos. Aqueles homens serviriam de agora em diante, de dia e de noite, revezando em seus turnos, garantindo que o tabernáculo funcionasse 24 horas por dia, que as lâmpadas estivessem acesas, que os sacrifícios ocorressem como o Senhor queria que ocorresse, e tudo isso seria feito por eles, como auxiliares dos sacerdotes de Arão e dos seus filhos. E como a congregação os recebeu com amor, com carinho, com muito orgulho, digamos assim, muito orgulhosos da forma como eles haviam se apresentado, da forma como Deus os havia escolhido. Deus tem escolhido muitas pessoas na nossa geração. E eu confesso a vocês que eu oro que o Senhor me ajude para que eu seja resposta também para os vocacionados. Resposta prática, a não apenas através do ensino e do encorajamento. Um homem que me inspira muito é George Miller nesse ponto. Ele é um homem tão simples, né, com tão pouco recurso, mas ele repartia parte daquilo que ele recebia em oferta com muitos dos missionários que estavam no campo. George Miller chegou a financiar viagem ou enviar recurso para Guilherme Carey, que estava na Índia em seus dias. Se você não conhece a história de Guilherme Carey, procure conhecer, é uma linda história. Eu quero ser resposta também para esses vocacionados. E a minha oração é que de alguma forma Jesus e a Bíblia possam encorajá-los. Eu fiquei muito feliz em receber este final de semana o testemunho de uma irmã nossa que segue o Jesus e a Bíblia de Singapura. É uma região ali entre a Indonésia e Malásia. E num grupo de mulheres ela tem usado os nossos vídeos para ser encorajada, para aprender, para enfim crescer no conhecimento e na graça. Eu fiquei muito feliz, eu me senti muito honrado. Meus irmãos, eu e você devemos sim ser resposta de Deus na vida dessas pessoas, na vida daqueles que o Senhor chamou, na vida dos vocacionados, porque o Senhor tem levantado pessoas para anunciar o Evangelho de forma que a volta do Senhor Jesus seja apressada, seja antecipada. Então, se você conhece alguém na sua igreja, na sua congregação, procure ajudá-lo, procure apoiá-lo, procure incentivá-lo. Eu lembro que a minha primeira Bíblia, mas por um preço muito abaixo, a minha primeira Bíblia de estudo, por um preço muito abaixo do valor de mercado, por um homem de Deus chamado William, que foi o meu primeiro mentor na igreja em que eu converti, ele foi o meu primeiro líder, e ele me vendeu ela bem baratinho, só para não dizer que não estava me vendendo. Isso foi uma forma de me ajudar, foi a minha primeira Bíblia de estudo e o quanto eu cresci por causa daquela Bíblia de estudo. Então, assim, seja a resposta de Deus na vida dos vocacionados. O Senhor Deus continua chamando pessoas, levantando pessoas, e essas pessoas estão ao nosso redor. Mas nós vamos ter que ser intencionais para vê-las. Amém?